Graça e paz, amados irmãos e irmãs, é com grande alegria e muita satisfação que estamos juntos novamente para meditarmos na palavra do Senhor. Eu quero asseverar que para mim é um grande privilégio entrar aí na sua sala e ter esse tempo devocional, meditação na palavra do Senhor. E hoje o tema para a nossa noite é uma flor de grande beleza. O livro que eu quero analisar com você é em Cânticos, Cânticos dos Cânticos, Cânticos de Salomão, capítulo 2, o versículo 1 e o versículo 2. Leamos a palavra do Senhor, que diz o seguinte: eu sou a rosa de Sarão, o lírio dos vales. Como um lírio entre os espinhos, assim é a minha amada entre as moças. Meus irmãos, esse livro de Cantares é maravilhosamente profundo. Às vezes enigmático, verdade, mas profundo e abençoador. Em suas páginas podemos ver um retrato claro do que exatamente o Senhor pensa sobre o seu povo, a sua igreja. Se você se sente, se você sente que não é amado e que às vezes até Deus não se importa com você, faça o seguinte: leia o livro de Cantares com atenção e verás que Deus se importa com você. E não apenas isso, Ele verdadeiramente te ama. Se você é salvo, você é menina dos olhos de Deus. Salmo capítulo 17, versículo 8 diz que nós somos a menina dos olhos do Senhor e Ele nos esconde debaixo das suas asas. Sim, você é a menina dos olhos do Senhor, a coroa da sua criação. E eu quero observar com você três bênçãos contidas nesse texto que acabamos de ler nessa noite. A primeira bênção, ou a primeira dimensão, é a comparação preciosa que o escritor faz entre o povo de Deus e o nosso Senhor, Jesus Cristo. E a primeira comparação é que a noiva é comparada a uma flor. Por que ele faz essa comparação? Porque a flor possui algumas características. Primeiro, a sua beleza. Ele vê a beleza da flor, mas essa beleza é fruto da sua graça, pois ela era ninguém até que ele a encontrou. Trata-se da grande beleza de uma vida transformada, como diz 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17, e também 2 Coríntios capítulo 4, versículo 7. Capítulo 4, versículo 7, 2 Coríntios diz: temos, porém, este tesouro em vaso de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não nossa. Sim, é o Senhor que encontrou a beleza em nós, a despeito da feiura do pecado que habitava em cada um de nós. Mas também a flor tem uma fragrância. O Senhor sente o perfume, sim, o perfume de uma vida dedicada a Deus, uma doce fragrância ao Senhor. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 15, o apóstolo Paulo vai dizer: porque para Deus somos o bom perfume. Sim, meu irmão e minha irmã, uma vida sim, limpa, uma vida santa, é uma vida de doce e agradável sacrifício ao Senhor. Romanos capítulo 12, versículo 1 e 2 diz: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não sedes conformados com este mundo, mas sedes transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Portanto, essa palavra do noivo expressa o seu grande poder e o seu grande amor em relação à noiva. Agora pense comigo por um instante no incomensurável amor de Deus em relação ao seu povo. João capítulo 3, versículo 16 diz que Deus amou o mundo de tal maneira que entregou o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Romanos capítulo 5, versículo 8 diz que Deus prova o seu amor pelo fato de ter entregue o seu Filho Jesus Cristo para morrer por nós enquanto ainda éramos pecadores. Ele nos amou o suficiente para enviar o seu bem mais precioso, o seu Filho, para suportar a cruz, para que eu e você pudéssemos ter um relacionamento novamente com Ele. Essa conexão em amor fez com que Deus enviasse o seu bem mais precioso em seu favor, em meu favor, em nosso favor. Hebreus capítulo 12, versículo 2 diz: olhando para Jesus, o autor e consumador da fé, o qual pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Esse amor, meus irmãos, que nos conecta com o Pai. Você é amado do Pai. Jeremias capítulo 31, versículo 3 diz: o Senhor disse, o amor eterno foi o amor que te amei, por isso com bondade te amei.
atrair. E o amor dele não conhece limites, não conhece fronteiras. O amor dele é ilimitado em relação à sua igreja, em relação a mim, em relação a você. Mas ele faz um contraste aqui no texto que acabamos de ler. A noiva aqui é contrastada com os espinhos, ou o lírio é contrastado com o espinho. E por quê? Porque ela se destaca entre eles. Veja só, capítulo 4, versículo 7 ao 9 do texto de Cantares vai dizer o seguinte: você, dizendo para a noiva, você é toda linda, minha querida, e em você não há defeito. Venha comigo do Líbano, venha, noiva, venha comigo, desça do alto monte, dos covis dos leões, dos montes dos leopardos. Você roubou o meu coração, o meu amor. Minha noiva roubou o meu coração com um dos seus olhares, ou com seus olhares. Veja que beleza está contida nesse texto. Nós somos alvos do amor de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Ele tem olhos apenas para você no sentido da salvação. Sim, meu querido e minha querida, a flor se destaca entre os espinhos. Ela é infinitamente mais bela do que eles. Os espinhos são feios. O pecador perdido, por exemplo, é atraído pela obra da graça do seu coração. Somos indignos. A feiura do espinho está na indignidade, porque nós éramos indignos. Nós somos indignos de estar diante dele em nossa condição natural. Capítulo 64, versículo 6 do livro de Isaías, profeta Isaías, diz assim: mas todos nós somos como imundos, e todas as nossas justiças como trapo de imundícia, e todos nós murchamos como a folha, e as nossas iniquidades com um vento nos arrebatam. Irmãos, nós não temos dignidade se não fosse no noivo, naquele que resgatou a noiva, mas nós somos dignificados e temos a dignidade de estar diante dele através do sangue do Cordeiro, do sangue de Jesus Cristo, o nosso Senhor. 1 Pedro capítulo 1, versículo 18 e 19 diz: sabendo que não foi com coisas corruptíveis como prata ou ouro que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradições receberam dos vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um Cordeiro imaculado e incontaminado. Sim, foi por ele que nós nos tornamos dignos de termos o relacionamento com o Pai. Essa flor no meio dos espinhos, ela foi dignificada para um relacionamento verdadeiro com o Pai. Mas também ela possui uma vida que eles, os espinhos, não possuem ou não podem possuir. Capítulo 5, versículo 4, versículo 24 do Evangelho de João diz o seguinte: na verdade, vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Ela, a flor, carrega a imagem, na sua imagem, a natureza divina. Sim, todos que são lavados e redimidos pelo sangue do Cordeiro carregam em si a imagem divina. 2 Pedro capítulo 1, versículo 14 diz o seguinte: pelas quais ele nos tem dado graciosamente e preciosamente as promessas do Senhor, para que por elas participem da natureza divina, havendo escapado da corrupção que há no mundo. Irmãos, nós recebemos essa graça inaudita, inaudível de Jesus Cristo através da cruz do Calvário. Os espinhos não são ou são marcados pela maldição. Os lírios são símbolos da provisão e da proteção divina. Por isso, o crente é o evangelho vivo que prega aos homens perdidos a graça e a bondade de Deus. Se você é salvo, você carrega em si o evangelho. Mas ela traz prazer para ele, prazer para o noivo. Sim, traz prazer, o prazer que os espinhos não podem trazer. Veja só, a noiva e o noivo possuem um relacionamento íntimo. 1 João capítulo 1, versículo 7 vai dizer que nós o amamos porque ele amou primeiro. Sim, o significado que Deus tem para nós, o mundo jamais poderá entender. Cântico dos Cânticos, capítulo 5, do versículo 8 ao 16, vai mostrar isso, esse relacionamento de amor. O mundo jamais vai entender. Sim, ela tem essa flor de grande valor, de beleza exuberante, ela tem algo que pode dar a ele, que os outros não têm, os espinhos não podem ter. João, 1 João, capítulo 4, versículo 19, vai dizer exatamente isso. Esse amor foi inoculado em nós
primeiramente, para que nós depois o amasse. Os espinhos são adequados apenas para o fogo, eles não produzem frutos. Mas ela, por outro lado, sim, essa flor de beleza exuberante, prova o seu amor diariamente. Meu querido, minha querida, Jesus se sente assim em relação à sua noiva. Nós somos especiais para Ele e podemos nos sentir especiais. Afinal, somos a noiva do Cordeiro. Capítulo 5, do versículo 25 ao 32 de Efésios, diz que nós somos essa noiva que Jesus Cristo está adornando e cuidando para apresentar a Deus sem mácula e sem ruga. Apocalipse capítulo 19, versículo 7, diz o seguinte: alegremo-nos e exultemo-nos e demos a Ele a glória, porque chegou a hora das bodas do Cordeiro, a noiva dele já se preparou. Finalmente, há um conforto impagável de sermos, de fato, essa bela flor e essa noiva diante do Senhor. As expressões de amor do noivo encontraram e trouxeram ao coração da noiva algo de conforto, algo de alento. Nós podemos ver isso no capítulo 2, se nós não lemos, o versículo 5. O coração da noiva se enche de alegria e de conforto, porque o noivo acolheu o seu coração. Existem certos aspectos do nosso relacionamento com Jesus que trazem alegria e conforto aos nossos corações. São eles. O primeiro, mesmo conhecendo as nossas falhas, Ele continua nos amando. Esse aspecto traz muito conforto para nós. É o que está dito no capítulo 1, do versículo 8 a 11, no versículo 15 de Cânticos. Mesmo Deus nos conhecendo, Jesus o noivo, conhecendo as nossas falhas, Ele continua nos amando. Oséias capítulo 11, versículo 4 diz: atraí-os com cordas humanas, com laços de amor. Sim, é o Cristo humano, cordas de amor, lá naquela cruz. Foi assim que Deus nos atraiu e nos constrangiu em amor. Ele nos conhece melhor do que nós mesmos, mas o seu amor ainda é inabalável por nós. Ele me conhecia antes de me salvar e ainda assim desejou me salvar, assim como é com você. Ele sabia que eu falharia com Ele diariamente, mas Ele ainda assim decidiu me amar. Meus irmãos, que salvador! Que noivo é esse? Que amor é esse? É um amor que nós não podemos mensurar. Terceiro e último lugar, Ele nos resgatou e agora somos dele. Você pode ler isso no versículo 15 do primeiro capítulo, no versículo 2 do segundo capítulo, no versículo 6 do mesmo do segundo capítulo e tantos outros textos aí no livro de Cânticos. Mas veja só, esse resgate do noivo não foi de graça, embora foi pela graça, ele não foi de graça e nem tampouco inodor. Há uma dor envolvida em recuperar o lírio dentro dos espinhos, ou dentre os espinhos, aqui no versículo 2 do capítulo 1, do capítulo 2 que acabamos de ler. Custou a vida de Jesus para comprar a mim e a você dos nossos pecados. O seu amor por nós levou-o a pagar um preço que jamais poderemos entender a profundidade. Ele nos resgatou para sermos ovelhas dele, lá naquela cruz. Isaías capítulo 52, versículo 14, também o capítulo 53, do 1 ao 12, vai mostrar todo o sacrifício crístico e tudo que ele passou para que eu e você tivéssemos vida. Jesus não teve e não tem vergonha de nos amar. E ele abertamente nos reivindica como seus servos. E não só isso, ele nos comissiona para a sua missão. Ele confiou o seu trabalho ou o trabalho do seu reino a mim e a você. Pense que responsabilidade, que amor e que responsabilidade nós temos diante desse momento. Você é especial porque Ele te chamou, Ele te comissionou e equipou para servi-lo. 1 Coríntios capítulo 12, do versículo 7 e depois do versículo 11 ao 27 vai mostrar os dons do Espírito. E certamente você é usuário ou usufrutuário de um desses dons, porque Ele te capacitou para isso. Você é único, meu irmão. Você é única, minha irmã. E você é precioso e preciosa aos olhos do Senhor. Eu não sei o que isso significa para você, mas para o meu coração, enche de encorajamento e de alegria. Eu sou o único diante dos olhos do meu Deus e Ele me comissiona em amor. Finalizando, meus amados, a verdade mais profunda da Bíblia é que Jesus Cristo nos ama. Nós podemos dominar as mais complexas doutrinas da fé, podemos ser eloquentes em relação à palavra de Deus, mas a verdade mais profunda e sublime continua sendo a mais simples. Jesus ama você. Jesus entregou a sua vida por você e por mim. Creia nisso. Uma flor
de beleza exuberante, de grande beleza. Sim, é dessa maneira que o nosso Deus nos trata e cuida de nós. Creia nisso, em nome de Jesus, e viva melhor. O nosso motivo de oração para essa noite é pela nossa pátria, para que Deus, de fato, abençoe a nossa nação. Também ore para que dê estabilidade para o nosso país. Ore pelos líderes da nossa nação, de modo que, de fato, a nossa liderança, de maneira geral, tenha discernimento para nos fazer atravessar por esse momento que estamos vivendo. Só Deus pode dar essa sabedoria. Em nome de Jesus. Deus abençoe você e a sua casa. Amém e amém.